Saúde. Pois é, gente, o projeto Brasil Sem Alergia atua na prevenção e no combate aos mais variados tipos de processos alérgicos e atendimentos gratuitos. Isso promovido pela Cruz Vermelha. Sobre o assunto, eu vou conversar agora com Marcelo Bossóis. Ele é alergista e imunologista. Bom dia, doutor. Bom dia, prazer poder prazer falar. Prazer é tudo nosso a gente falar sobre isso. Esse trabalho é gratuito, não é? Esse atendimento é gratuito, vai ser na Cruz Vermelha, né? Exato. Então, o atendimento ele já existe há 3 anos, né? Nós já temos o atendimento na Baixada Fluminense, onde nós atendemos a população que sofre de alergia, principalmente aquela população que vive próxima de lugares industriais, onde a poluição é muito grande, né? Uhum. E lugares pantanosos. Alergia é um problema que vem aumentando muito, né? É verdade, tem aumentado bastante. 35% da população mundial hoje tem alergia. Sofre de alergia. Então, são números impressionantes, é uma grande fatia da população mundial e brasileira também. E a gente pode tratar lá. Tem um telefone de contato, pessoas carentes, que não têm acesso? Se queiram marcar a consulta, pode ligar para 2652-2175. 2652-2175. Não adianta ir diretamente na Cruz Vermelha, há necessidade de fazer através. A marcação. Vamos repetir o número? 2652-2175. Uhum, ok. Outra informação que eu queria do senhor, qual o tipo de alergia mais comum? São as respiratórias? É, principalmente na época do inverno, as respiratórias são as mais comuns, as asmas, bronquites, rinite, sinusite, otite, faringite, todas as ites, né? Terminou com ite, você pode suspeitar que pode ser um processo alérgico. É, e no verão, as alergias à picada de insetos também são muito comuns, né? Aquelas feridas que são formadas no corpo, principalmente após as picadas de insetos. Doutor, eu queria aproveitar o senhor aí, fazer uma questão que de repente é um problema que outras pessoas passam. Eu tenho uma alergia inusitada, que é uma alergia dificílima de conviver com ela, porque você come na rua, temperos, assim, eu tenho alergia a coentro, aquele... É comum esse tipo de alergia? Eu nunca vi alguém. Alergia alimentar é mais comum do que a gente imagina. O problema é que o diagnóstico da alergia alimentar, muitas das vezes, é difícil de ser feito, né? Então, por isso, porque a alergia alimentar confunde muito com a intolerância alimentar, que não deve ser confundida. A alergia alimentar é uma coisa, a intolerância alimentar é outra. Qual a diferença, doutor? A diferença é que a intolerância alimentar, ela é envolvida em processos de digestão. O organismo não consegue digerir bem, não consegue metabolizar bem aquele alimento. O outro já é uma repulsa, né? É, no caso, a intolerância. E a alergia alimentar, não. A alergia alimentar é justamente uma reação exacerbada do organismo àquele alimento. Mas, muitas das vezes, as reações se parecem. Então, existe uma confusão muito grande, né? Certamente. Entre um problema e outro. Por isso que há necessidade de ser feito os testes alérgicos, né? Nos casos testes alérgicos para alimentos e também os testes de digestibilidade, né? Para que a gente possa fazer um estudo. Fazer um estudo mais aprofundado, né? Exatamente. Tá ótimo. Muito obrigado aí pelas informações que o senhor nos prestou. Tá aí, a gente pode. Só vamos repetir o telefone mais uma vez? Sempre é bom, né? Quem quiser. 2652-2175. Tá bom. 2652-2175. Muito obrigado pela participação.